Aí, ó, hora de dormir. A trela branca é de corrida de carro, carro pra corrida. Olha o caminhão do TJ. A balancinha. Cat scale. Flatbed, esse aqui é bonzinho, ela amarrou a carga bonitinho. Eu sou preguiçoso nesse trabalho aqui, não gosto não. Muito trabalho e pouco dinheiro. GW900. Que tal mais um para encostar, a tropa querendo encostar. Ah, meu caminhão, eu tô de volvo. Ah, negão aí, ó.